live todos os dias na Twitch, segue lá, ativa o sininho de notificação, twitch.tv/castellamask. PlayStation. A mulher não fala assim, mano? PlayStation. Aí! Olha só o PlayStation 5! Caraca, moleque! Mano, os caras meteram um roteador mesmo, velho, cara. Mas eu achei bonito, eu achei bonito. É um molde? Parece um roteador bonito. Nossa senhora! É branco! Ai, veio pra Ai, que socorro! Além de ser branco, ele é horrível! É um sanduíche de branco. Tá boa, pá, esse bagulho tá monstro. É um roteador da Intelbras. Achei bonito, hein? Mas vai juntar poeira nos buraquinhos. PlayStation. O que é maior? PlayStation ou Xbox, velho? Ah, Play 3. PlayStation, sim. Eu acho que o PlayStation é maior, mano.